E aí, vou ensinar um glitchzinho aqui do balão para vocês aprenderem a voar mais longe, certo? Então presta atenção que é bem fácil, bem tranquilo. Rapidão você aprende a fazer isso aqui. É o seguinte: você vai pegar no balão, quando você for subir, quando você tiver antes de pular do balão, você mira tudo para cima. Você vai olhar tudo, tudo. Sério, bica tudo para cima. E aí você segura o L2 ou LT se você tiver no Xbox. Pra você ter aquela visão do resto, né? Quando você consegue virar sem mexer o personagem. E aí, dessa forma, você vai conseguir voar muito mais longe do que você voaria normalmente. Quer ver, ó? Vou olhar tudo pra cima. Quando ele for sair, eu vou apertar o L2, ó. Agora eu seguro o L2. E aí eu vou mexendo aqui no analógico, ó. Quando ele vai aproximando das pedras, essas paradas, ele voa mais pra cima, ó. Tá vendo? Então, ó. Dessa forma, eu consigo ir voando mais longe, bem, bem mais longe do que eu voaria normalmente, ó. Olha só até onde eu consigo chegar. E esse nem é o lugar mais longe que você consegue ir. Tem um lugar que dá pra você ir bem mais longe do que o normal. Então, assim, essa é a dica. Se você gostou, dá um like, por favor, pra ajudar na divulgação do vídeo. E é nóis. Valeu, falou e fui.